Então, sim, hoje é começando o Abertão de Futsal, já no Abertão, já empatando 4-4 aquele jogão, né? Já deu para perceber como que vai ser o Abertão. Eu gostaria que você falasse aí o detalhe da primeira partida, como que foi esse jogo hoje. Ah, você viu, né? O jogo foi bom, nós estava com resultado positivo ali de 4-1 no primeiro tempo. Acabamos cansando, foi trocado ali, onde a equipe adversária conseguiu aí o empate. Para nós, o empate hoje foi derrota aqui. E um grande jogo, né? Agora reunir rapaziada durante a semana, a gente vê onde que foi errada a primeira partida, porque com certeza, se a primeira partida foi jogar, imagina a segunda, né? É isso aí. A primeira partida já foi praticamente com resultado para nós negativo. Vamos esperar aí que no próximo jogo nós consiga acertar alguns erros que foi colocado aí durante a partida para nós conseguir um ótimo resultado para nós aí no próximo jogo. João Paulo, um grande jogo, jogo pegado, vencendo a equipe por 9-3, você fazendo 4 marquinhos, gostaria que você falasse como que foi esse jogo, e vou perceber como que vai ser aí o Abertão de Futsal 2018, jogo pegado, participação de 20 equipes, como que foi o detalhe do jogo de hoje? Ah, foi um jogo pegado, né? Quem olha o placar não vê o que foi o jogo, foi um jogo bem pegadinho. Sabia que ia ser um jogo difícil por ser a estreia e tal, mas seguir aí, indiferente do placar, pensar nos próximos dois jogos, que vai ser contra o Coelho e contra o JG, são dois times bem fortes. E nada melhor, né, que começar com uma vitória. E você estava inspirado hoje, né, João Paulo? Fazendo 4 golzinhos? Às vezes sai, né? Às vezes acontece. Bem interessante, mas o principal é o grupo jogar um pelo outro, sair com a vitória. Esse é o principal. E agora eu reuni a rapaziada durante a semana. A gente, com certeza, se a primeira rodada do Abertão já foi pegada, imagine a segunda rodada, conversar onde foi errado, conversar, porque se o primeiro foi jogando, imagina o segundo vai ser desse país com o Santrezinho. Ah, sim. Vai ser dois, como eu falei, né? Os dois próximos jogos vai ser bem mais pegado, aí a gente tem que estar preparado, né? Fazer dois bons jogos aí que sair tentar classificar tranquilo aí. Trigo, um grande jogo, jogo pegado, vencendo a equipe. Foi 3-1, gostaria que você falasse detalhes do jogo, já deu para perceber como que vai ser o Abertão desse ano. Só jogo pegado, 19 equipes brigando pelo título, né? Gostaria que você falasse do resultado dessa primeira partida hoje. Olha, Alencar, jogo muito complicado, cara. A gente correu atrás o jogo inteiro. 1-0 pros caras até o finalzinho, a gente correu atrás, conseguiu empatar o jogo, fazer o segundo gol sofrido, de virada, por sorte do goleiro Linha, ele saiu jogando errado, a gente conseguiu matar o jogo com o terceiro gol. Agora só seguindo o campeonato e que tudo dê certo, gente, vamos pra cima. E agora eu reuni a rapaziada durante a semana, porque se o primeiro jogo foi pegado, imagina o segundo jogo, né? Ah, agora sim, né? A equipe do Espiazinho ali perdeu o primeiro jogo, vim com tudo pra cima da gente. Então, o jeito é saber jogar e manter firme pra buscar a classificação e ganhar a segunda fase. E aquele gol que você fez, me descreve como que foi aquele gol. Foi uma jogada rápida, de escanteio, com o Nelinski que acabou falhando ali, a gente conseguiu, num escanteio, eles desligaram, a gente conseguiu fazer o gol ali, que deu tudo certo, gente.